Oi, pessoal, tudo bem? Então hoje vai ser uma leitura do tipo escolher uma carta com o tema mais pedido aí, o que esperar do amor. Então, uma atualização do que tem por vir no amor, qual a situação que tem por vir, quem tá vindo, né? Se alguém tá vindo e como que vai ser então dentro dessa nova situação. Eu tenho alguns grupos aqui, cinco grupos, coloquei um nome para cada parte da natureza, né? Algumas partes aqui. E também aqui na pontinha do nome eu tenho números dos anjos. Esses números vocês podem procurar o significado. Então é algo para depois da leitura. Se vocês quiserem, vão lá, né, e entendam qual mensagem está por trás desses números. Eu também vou ter dessa vez, como vocês gostam, as mensagens estendidas. A versão estendida aqui na versão mais 18, tá? Então, toda essa situação aqui do que tem por vir no amor, na versão mais 18, na versão estendida. Então, o grupo 1 é o mar, o 2 é a montanha, o 3 as nuvens, o grupo 4 as florestas e o grupo 5 as geleiras. Vocês podem pausar o vídeo. Eu vou começar então com o grupo 1. Para quem escolheu o mar, com o número dos anjos aqui, 777, para quem escolheu o mar, o que tem por vir no amor? O que tem por vir no amor? Uau! Bom, então sem dúvida, sim, vocês estão no momento de chamar a atenção, com certeza. Aqui é um grupo que eu sinto que teve assim um grande upgrade, né? Talvez vocês tenham trabalhado muito ou internamente o poder pessoal de vocês, ou vocês trabalharam também a parte estética, né? Mas assim, vocês receberam nos últimos tempos, talvez nesse último ano mesmo de 2021, vocês fizeram um grande esforço, principalmente com relação à carreira. Acho que carreira e família foi um foco muito grande aqui. A intuição de vocês também melhorou demais. E é como se a espiritualidade estivesse falando assim: olha, vocês terão algumas portas abertas, né? E vocês vão precisar usar essas portas abertas com moderação. Então, sem dúvida, terão muitas oportunidades. Eu até enxergo assim um grande destaque, talvez reconhecimento no trabalho, carreira, assim, uma coisa que realmente vem como uma recompensa por todo o trabalho aqui, né? Para alguns de vocês, até o que eu sinto foi um ano em que vocês talvez tenham pedido perdão para algumas pessoas, ou que vocês de fato tenham amansado um pouco o ego de vocês, né? Então, acho que todo mundo passa por alguns desafios que são parecidos e pedir perdão, às vezes admitir algum erro, admitir alguma coisa que não vai bem, é bem difícil. E o que eu sinto é que assim, vocês vão começar a lidar com pessoas que são mais evoluídas. Então, sempre a gente tem, né? Alguém que não tá tão evoluído igual a gente e gente que tá muito mais evoluída que a gente. Isso é muito natural. Então, todo mundo vive ali é uma questão situacional, é uma questão de posicionamento, né? E o que eu sinto é que vocês vão começar a se conectar com pessoas que estão mais avançadas. Então, sabe aquela ideia assim, durante muito tempo a gente pensa que o normal é aquilo que a gente vive, porque é onde a gente tá vivendo há um tempo, né? Então, pra gente, a gente é o nosso normal. A gente olha no espelho e aquilo é o que a gente conhece. E o que eu sinto é que vocês vão conhecer pessoas que são bem diferentes. Talvez vocês vão pensar assim, nossa, mas existe gente assim? Existe alguém que se preocupa verdadeiramente com a fome no mundo? Alguém que se preocupa verdadeiramente com o meio ambiente? Existe alguém que não quer só ganhar dinheiro e comprar coisas? Enfim, tem gente que consegue equilibrar tudo na vida, né? Consegue de fato ter ali objetivos maiores, sem também desejar viver apenas uma vida super simples, porque aqui tem muita energia de ambição, né? Aqui tem muita energia de, com certeza, de crescimento com relação
ambições também, ou seja, uma elevação na qualidade de vida, sem dúvida. Mas ela, por isso que eu vejo, pessoas que são mais equilibradas, né? Nem um pensamento tão grande de escassez e nem uma ambição desmedida que fica só naquela ostentação sem um grande propósito. Então, é isso, eu sinto uma elevação, gente grande. E, lógico, eu tô falando de vocês, mas consequentemente também da vida amorosa. Agora, aqui não é só amor, aqui tem uma questão toda de um grupo de pessoas, grupo de amizades aqui, pessoas diferentes. Com certeza, assim, pessoas que vão ser colocadas no seu caminho agora pra ajudar no seu processo de visibilidade, né? Ajudar no seu caminho. Então, uma coisa também que eu acho que vocês estavam buscando há um tempinho é a energia do respeito, a ideia assim de como eu posso respeitar as pessoas e ao mesmo tempo também ser respeitado, né? E isso vai acontecer, isso já está acontecendo e vai acontecer ainda mais. Então, vocês serão tratados aqui de igual para igual, essa é a questão. Então, quem está vindo, o que está vindo no amor? Algo que é mais equilibrado, algo que é de igual para igual. Então vamos ver, quem tá vindo? Quem tá vindo? A gente tem a energia da estrela, né, das estrelas. Então aqui, na verdade, pode não ser só uma pessoa. Toda vez que eu vejo um 6, me remete ao passado. Então vai ter, e é natural, quando a gente tem uma melhora ali, quando a nossa vibração, a nossa energia. Enfim, quando você fica do lado de alguém que tá numa fase boa, assim. Essa pessoa atrai mais gente, porque todo mundo quer, né, lidar com aquilo que tem um calorzinho, com aquilo que traz uma certa sensação de calor, de otimismo, de nossa, olha como a vida tem, né, um monte de coisa para fazer. Gente que é entusiasmada e a energia que você está vibrando agora. Então, o que eu sinto? Vai ter gente aqui do passado e também novidade. Eu não vejo só uma pessoa chegando. Então, vocês, se vocês estão com alguém, tudo bem, vocês vão continuar com a pessoa, aqui vai dar para desenvolver ainda mais. Então, tem um sentido aqui de olhar para um trabalho, retrabalhar alguma coisa, mas não um sentido negativo, tá? Não é muito aquela energia, kármica pesada, não. Aqui é simplesmente a ideia de trabalhar a evolução, ou seja, de conversar. Às vezes você vai conversar com a pessoa sobre psicologia, vai conversar com a pessoa sobre. De repente, a pessoa aqui do seu passado fez terapia, vai conversar com você, você também fez terapia. Tem uma coisa aqui sobre conversar num nível bem profundo com alguém do seu passado, e que pode, sem dúvida, participar da sua vida, mas a gente tem um também, propostas novas no amor. E o que eu sinto mesmo desse grupo, além de ser assim de igual para igual, então de você conseguir entrar num envolvimento com alguém que tem o seu mesmo nível, né, energético, mesmo nível de influência, ou alguém que até tem tá numa posição melhor, mas que te respeita, né, que te vê como igual, entende o seu papel, né? Aqui também tem a possibilidade de um reconhecimento, de um começo, aliás. Tem um recomeço e tem um começo. Gente do passado, gente nova também. E um monte de outras pessoas talvez te admirando. Então esse grupo, ele tá realmente assim, em termos de amor. Acho que vocês vão entrar numa fase de admiração. E como que vai ser isso? Bom, então, eu sinto que vocês estão no controle, na verdade, né? Eu sinto que assim existe uma total capacidade de viver algo diferente no amor, né? Eu acho que vocês querem mudanças, vocês querem ver uma vida diferente, vocês, né, não querem ficar ali estagnados. E você pode, de fato, o que eu sinto é que vocês estão no controle. Então, assim, acho que as pessoas vão chegar aqui e achando que estão com algum poder ali do tipo, tô conquistando essa pessoa, e na verdade você já tinha um plano, você já tinha algumas coisas na sua frente, né, em pensamento. Realmente a gente tem o simbolinho ali de Netuno, então tem muita atração mesmo. Muita gente não entendendo, né, como conversar, como te abordar, que eu falei, tem muita gente interessada, admirada, que te admira em algum nível. Mas eu sinto que vocês talvez já tenham um plano específico com relação à vida amorosa. Então, para alguns de vocês, já tem alguém em vista, né, com quem você, de repente, você quer
dar certo com uma pessoa específica e você está disposto, disposta a discutir o que for preciso, né? 52 aqui o número. Discutir o que for preciso, entrar em movimento com a pessoa, fazer desenrolar ainda mais. Então, ou você já tem uma pessoa em mente aqui para quem vocês querem dar uma abertura maior e vocês terão essa chance, com certeza. E para outras pessoas, eu sinto que talvez a ideia da vida amorosa seja colocada assim em espera, do tipo, não, legal, eu acho legal que essas propostas estão vindo, mas eu tô ali com foco mais no network, eu tô com foco no meu trabalho, na carreira, nas minhas responsabilidades, e eu sei de repente o quanto eu me dedico quando eu estou num envolvimento amoroso, então eu não vou me dedicar totalmente. Eu vou fazer alguns planos sobre o amor, mas não quero viver agora totalmente um amor. Então, é isso. Essa ideia de que eu vejo vocês no controle, né? E tendo que decidir entre essas diversas opções que vão aparecer aqui pra vocês. Como eu falei, eu vou deixar a versão estendida, mais 18. Para quem escolheu o grupo 2... o grupo da montanha, e com o número aqui dos anjos 444. Vamos ver o que, que tem por vir no amor para vocês. Ok. Então, assim, acho que para vocês existe uma energia aqui de adiamento que chega ao fim. Né? Então, vocês são pessoas que podem ter permitido uma pessoa que é de longa data, de repente, uma energia que vai que volta, uma energia que, de repente, teve um sentido ali no seu passado, mas que já tá na hora de falar tchau, né? Mas, assim, o que eu sinto é um pensamento recorrente. De repente, você pensa assim, ah, superei essa pessoa, não quero mais saber. Aí a pessoa fala, oi, você dá atenção pra pessoa. E esse é um ponto interessante para saber, porque quando a gente pensa em espiritualidade, sempre tem duas pontas de uma energia, né? E cada pessoa tem um tempo mesmo para entender algumas coisas, e cada vez mais a gente vai abrindo a mente para novas coisas. Então, a vida não tá dada, não tá, né? A gente não venceu a vida, não fechou esse jogo ainda. O que eu sinto aqui é que vocês podem ter permitido assim, a energia de uma pessoa por muito tempo na vida de vocês. E com vários pensamentos ilusórios, do tipo, ah, um dia isso aqui vai dar certo, ou não, a pessoa vai mudar, e não que a gente não possa confiar na mudança de alguém, mas a mudança de alguém, ela não acontece se a gente sempre é permissivo, se sempre tem a mesma resposta para aquela situação, de fato não vai ter mudança. É uma frase até batida, mas é muito real, e a gente tem dificuldade de entender isso. Então, no amor, eu vejo uma impaciência aqui. Para alguns de vocês vai ser assim, nesse mês, né? Em dezembro ainda vai ser um balde de água fria do tipo, entendi, não tem como funcionar, não tem como ficar esperando essa pessoa aqui. Ou, eu não vou ficar com medo de, esperei tanto tempo, não vou ficar com medo. Ah, então vou me abrir para outra pessoa e no momento que eu me abro a pessoa volta. Problema da pessoa que não veio também, entendeu? Então assim... nada de trabalhar a energia da culpa que vem um pouco nessa carta aqui de Dumavati. Se você tá achando, por exemplo, se alguém não teve tempo para estar com você, tempo, disposição, não escolheu estar com você e foi postergando isso e você acreditou nisso, porque às vezes é verdade, ok, mas você não pode pensar que você né, abraça essa energia da pessoa fazer o que ela tem que fazer, quando ela tem que fazer, e você vai ficar, né, ali esperando por essa pessoa. Ou tem medo, né, de o que, que eu faço se de repente a pessoa descobre que eu me abri para outra pessoa. Gente, isso não vai mudar a posição da pessoa. Se a pessoa, quando sabia que você estava disponível, não se dedicou totalmente... a pessoa não tá nem aí, na verdade, se você se dedicar a outra pessoa ou não, não vai mudar. Se isso for um problema, é porque a pessoa, além de não estar disponível pra você, ainda sente posse por você. Ou seja, ainda tá te impedindo de ver novas situações, de se abrir pra outras possibilidades. Então, aqui vai ser uma espécie de
realização, assim, vocês vão ter um insight, assim, como eu falei, um balde de água gelada, que vai falar assim, nossa, o que que eu tava fazendo, né? Que medo é esse que eu tinha? Por que que eu não posso fazer isso e a outra pessoa pode? Porque é um pensamento limitante que talvez você tenha. E lógico que eu nunca vou dar nenhum conselho que saia, né, da ordem cósmica ali, do que eu acredito, né, do Dharma. Nada que faça gerar karma. Então, jamais. Eu não tô falando para você fazer a mesma coisa que a pessoa faz. Tô falando para você trabalhar alguns medos aqui que existem com relação ao amor. E esse insight, ele vai acontecer de uma maneira intensa. E aí também é um outro ponto, porque quando a gente toma conhecimento de uma situação que não é muito justa, às vezes a gente fica indignado, né? E o que eu sinto aqui é que essa indignação vai fazer com que vocês queiram correr atrás de um tempo perdido. Então, a energia de Pita aqui, eu vejo vocês bem ativos, até buscando o amor, não só esperando o amor bater na porta. Depois dessa realização aqui interna que vocês vão sentir, né? Eu vejo vocês, como eu falei, buscando às vezes. De repente, vocês são pessoas que vão ser mais ativas, do tipo, convidar alguém para sair ou buscar iniciar uma conversa com alguém. Então, aqui não é um grupo que vai ficar esperando, né, nada cair do céu, ou não é aquele perfil que gosta mais de enfim, ver o que vai acontecer. Aqui vocês vão entrar numa energia ativa. Mas vamos ver quem que tá vindo então. Aqui tem algumas coisas em segredo, coisas sendo pensadas aqui sem que vocês vejam. Então, quem tá vindo? Se vocês forem atrás de algumas pessoas, não corram atrás de pessoas que não estão, assim, não se livrem de uma pessoa que não está disponível para ir atrás de outra pessoa que também não está disponível. Porque aqui pode significar ali coisas que são mais guardadas. Então, de repente, você vai se interessar por alguém que não está disponível. Então, não estar disponível pode envolver muitas coisas. A pessoa, de repente, ela vai morar muito longe de você. Ou a pessoa, ela tá num outro compromisso. Ou a pessoa, ela tem uma relação assim, sabe, conflito de interesse. De repente, você trabalha no mesmo lugar que a pessoa e tem um nível ali de proibição entre um interesse. Então, aqui é um grupo que eu vejo a energia da paixão, mas eu vejo uma energia de cuidado para não entrar em coisas que podem, na verdade, tirar você. Você acha que tá saindo de um problema e tá começando a se envolver em outro. Numa via positiva, né? Numa via positiva, pode simplesmente significar que você vai começar, que você vai escolher viver algumas situações amorosas mais em segredo, que você não vai querer compartilhar com as pessoas o que você faz no amor, o que quem te interessa, né? Por várias experiências passadas, você não vai querer, ah, não vou falar de quem eu gosto, porque quando eu falava de quem eu gostava, a pessoa entrava numa competição comigo, né? A pessoa que eu considerava que era um amigo, uma amiga. Então, na via positiva aqui, vocês vão entrar numa construção lenta, né, de uma situação amorosa e pode de fato ter uma aproximação com alguém, até mesmo muito ali dentro de casa. Então, de repente você conhece alguém num ambiente mais familiar ou você vai entrar numa assim, vai frequentar a casa de alguém, a pessoa vai frequentar a sua casa. Como vai ser? Eu vejo de fato essa ideia aqui do deslocamento. Então, para alguns, para quem às vezes não tem como fugir de um relacionamento que tem um certo nível de distância, ou seja, né, de repente uma distância muito física, uma pessoa mora num lugar, outra no outro, vale a pena você tentar saber pelo menos bastante sobre essa pessoa, porque tem um nível de segredo, né? Então, a energia que eu tô sentindo é assim, uma pessoa que pode ter muita energia da lua, então alguém que você pode se envolver com alguém que tem um carisma muito grande, mas alguém que tem várias, por exemplo, que cria laços facilmente e que quando tá com a pessoa parece que está ali naquele momento completamente, mas a pessoa tem dificuldade de deixar essas energias mais tranquilas, né? De assentar essas energias. Então, assim, não vai com muita sede ao pote, né? Tenta saber bastante sobre essa pessoa que vai aparecer aqui ou que você já tem contato, né? Porque o que eu sinto é essa coisa de algo que é instável, de algo que é rápido.
Ou que é você vai até um lugar, fica com a pessoa, depois não sabe muito bem o paradeiro da pessoa. Então, tem algo aqui de. Tem até energia, por exemplo, para quem é da Védica aqui, acompanha o canal. É a energia aqui de. Dos nakshatras que tem um pouco da lua, né? É, o mesmo as coisas de câncer, né? Ou de mirigashira aqui. Também tem um pouco de escorpião. Por conta daquilo que é escondido, eu também vejo o Tara Falguni aqui. Então vale a pena prestar bem, né, muita atenção nessa energia que está vindo e como que você vive essa energia aqui. E, mas de qualquer forma, eu vejo muita paixão, ou seja, o movimento do corpo, né, o movimento físico aqui vai ficar bem propício. Como eu falei, eu vou deixar a versão estendida, mais 18. Para quem escolheu o grupo 3 das nuvens, com o número dos anjos aqui 111, que situação que tá vindo no amor? Que situação tá vindo no amor? Ah, essa energia é muito legal mesmo. Olha só, o que eu sinto daqui é que, mais ou menos como o grupo 1, vocês encontraram uma força interior muito grande. Então aqui vocês cortaram algum. Talvez vocês tenham cortado um grupo de pessoas, ou vocês, se não cortaram totalmente, começaram a desconfiar assim, não, eu tô ouvindo só essas pessoas, né? Mas será que eu posso considerar verdade o que essas pessoas estão falando? Porque eu tô ouvindo só esse grupo, eu preciso ouvir uma outra versão, eu preciso questionar a minha vida, né? Como eu enxergo o mundo. E isso tem muito a ver com as pessoas que eu convivo. Então, o que eu sinto é que vocês deram assim um corte nas opiniões alheias e foram viver assim, buscar dentro de vocês o que estava sendo dito. Então, é um passo aqui bem legal. Se vocês, por exemplo, tinham pessoas que eram muito fofoqueiras, né, ali ao redor, eu sinto que vocês cortaram essa energia e pensaram, tem uma espécie de mudança aqui, né? Eu sinto que vocês passaram por uma mudança mesmo dentro da sua escolha de caminho de vida. Então eu tô vendo uma borboleta. Vocês começaram a enxergar o mundo de uma forma diferente. E até aqui, como a gente tem a carta de Santocha invertida, talvez vocês tenham sido até criticados por isso, né? Mas o que eu sinto é que esse grupo ele está sendo bem protegido por conta da sustentação dessas mudanças que estão acontecendo no tempo. Né? Então, para que vocês consigam concluir a mudança de vocês, para que vocês consigam evoluir aqui nos pensamentos, é como se essas pessoas não tivessem muito acesso a vocês. Então, tem essa evolução aqui bem grande, né? Essa meio que essa bênção de poder trocar, talvez de um grupo de pessoas que não era tão bom para vocês. E aí, isso aqui indica que vocês cortaram, né? Aqui tem até um pouco, sabe aquela ideia de eventualmente ou organizar na cabeça ou até fazer uma lista mesmo de quais características vocês acreditam que sejam compatíveis com a própria vida, ou seja, quem, que tipo de pessoa você quer ter uma troca, com quem você quer ter um relacionamento. E eu vejo uma mudança de critério, então se de repente antes você pensava assim, ah, eu quero me envolver com uma pessoa que, não sei, que fala três línguas, uma pessoa que tem o próprio negócio. Aqui talvez tenha tido assim, não, eu acho que não preciso, né? Eu acho que não é assim que eu faço o critério, eu acho que é de uma outra forma, eu acho que eu preciso ver alguém que tá olhando para a mesma direção que eu, alguém que valoriza as mesmas coisas que eu. Eu não quero que ninguém mude por mim. E eu também não vou mudar por ninguém. Eu posso me adaptar, mas eu não posso mudar completamente. Então, teve um entendimento bem grande aqui com relação a isso. Eu também sinto a ideia de purificação com relação ao próprio corpo. Então, aqui vocês podem sentir para os próximos dias o interesse em alguns temperos e alimentos que vocês não tinham interesse antes. Né? Então, existe uma exploração aqui de. Até de sabores diferentes.
E eu não sinto ar de superioridade nenhum. É como se vocês estivessem tendo um entendimento assim: olha, aquela vida que eu levava fazia um sentido até aquele momento. Eu não sou melhor nem pior que ninguém. Eu só quero seguir o meu caminho em paz e com foco. E então eu sinto mesmo uma onda aqui de bênçãos para que essa paz e esse foco continue, o que é extremamente positivo. Então, essa é uma carta, né, realmente de manifestação de uma parceria. Talvez você até fique bem determinado ou determinada a encontrar uma pessoa. A sensação que eu tenho é como se você tivesse pensado assim: não, eu tô pronto para viver um amor, tô pronta para viver um amor. Sem muita idealização e também sem aceitar qualquer coisa no amor. Então, quem que tá vindo? Quem que tá vindo? Olha, aqui é uma carta que dá um sinal, um pequeno sinal de alerta. Então, talvez você, sem querer, né, sem querer, você atraia pessoas que valorizam demais o mundo material. E, de novo, o mundo material, ele faz parte do mundo espiritual. A matéria também é divina, também foi criada, né? Mas quando a gente tem uma energia que não tá tão equilibrada em um dos pontos, às vezes a ideia de propósito cai por terra. Então, o que eu sinto que vocês vão precisar viver no amor também é um pouco ali uma firmeza com relação a uma tentação. De repente, lá atrás, quando você via, né, colocava um ideal na sua cabeça, você achava que, né, você colocava lá como um ideal que você queria conhecer, quem que te atraía, né? E agora essa pessoa vem, agora essa pessoa vai chegar. Só que agora você já tá diferente. Então, o que eu sinto é que você vai atrair algumas pessoas, não tem só uma pessoa aqui. Algumas até de um jeito bem indireto. Então, de repente, algumas pessoas que vão falar de trabalho com você, mas tem um interesse por trás. Ou algumas pessoas que vão tentar assim tirar algum benefício da sua presença. Por isso que aqui o jogo, ele fala sobre manter o foco. Mantenha o foco nos seus objetivos, porque existem energias aqui que estão vindo para o seu caminho e que vão testar o seu nível de foco e vão tentar ter alguma vantagem, né? Então, é isso, vão tirar algum tipo de vantagem. Pode ser tirar uma vantagem financeira, uma vantagem energética, do tipo aquela pessoa que de repente não tá tentando ter uma troca, só quer alguém para te escutar, né? Só quer alguém para ouvir. Ou quando a pessoa tem, sei lá, alguma coisa que você ofereça, sabe? Aquele tipo de pessoa que fala: ai, eu queria isso agora. Agora a pessoa nunca fala com você e fala: ai, eu tava, né, queria muito tomar um sorvete, vamos. Não sei, tô dando um exemplo bobo, mas assim, são pessoas que têm um interesse por trás, minimamente. E a carta, e aqui o que eu sinto é que se você passar bastante essa fase, se você conseguir movimentar, né, tem um 5 nessa carta, se você conseguir superar essa carta aqui, com certeza você vai manifestar um outro tipo de interesse. Para alguns, até, o que eu sinto é uma conexão mais com o divino mesmo. Então, pode ser até que vocês não queiram, como vocês estão nessa coisa de manifestar algo que é mais saudável e elevado, vocês não queiram entrar logo de cara num relacionamento, apesar de se sentirem já prontos, né? Então, vai tirar de letra, assim, né, essas energias aqui que vão chegar. Acho que vocês estão bem focados, mas a ideia é permanecer assim para que outra energia chegue, né? Uma coisa mais divina. Olha só como realmente a ideia da a questão financeira, talvez você pode ter atraído muitas pessoas que realmente focavam muito nessa coisa de status, poder, dinheiro. E agora eu acho que vocês estão, não que vocês tenham, não que vocês não atraem, vocês atraem ainda esse tipo de gente. E de novo, não é que a questão financeira não seja importante, ela é importante, mas eu sinto que vocês estão adaptando aqui esses conceitos a uma nova questão, ou até mesmo que as pessoas que vocês atraem agora, ou estão manifestando, né, algo que está vindo ainda, vão ser mais parecidas com o que está vindo agora, mas de uma maneira mais elevada.
Então, realmente, assim, sinto que quem tá vindo, provavelmente quem vai bater na sua porta agora, são pessoas que são bem ambiciosas, pessoas que, de repente, é alguém que. Até tem uma pessoa principal aqui, é uma pessoa que tem o próprio negócio mesmo, uma pessoa que, se não tem o próprio negócio, tem um alto cargo, tem uma grande posição, tem uma energia do sol aqui bem forte. Então, é uma espécie de autoridade, alguém que. Talvez tenha assim investimentos diferentes, tem pessoas que estão abaixo na hierarquia, é uma pessoa que tem um controle, um comando, né? Ao mesmo tempo é uma pessoa bem controladora, né? Tem uma energia de sol, uma pessoa que julga também, julga e pune, gosta de punir os outros. Então você vai atrair alguém assim, mas tem essa energia na via positiva e tem na via negativa. Você vai, sabe aquela ideia de vai aparecer primeiro alguém que é na via negativa e depois, com o seu foco, vai aparecer alguém que tem mais a ver com isso daqui. Ou seja, alguém que tem autoridade e com a autoridade tem muitas responsabilidades, né? Porque não tem as pessoas aqui abaixo para que simplesmente a pessoa saia mandando ou seja autoritária, mas é uma pessoa que tem uma grande influência, tem uma grande autoridade, né? E sem dúvida que pode, junto com você, conquistar novas situações. É alguém que tem um interesse político também, que pode gostar de falar de política, pode se interessar minimamente por alguns governos. É uma pessoa que recebe informação de muita gente, tá? Uma pessoa que, enfim, como eu falei, já tem estabilidade e tem um nível de autoridade aqui. É uma pessoa que comanda alguma coisa. Então, essa é a pessoa que tá vindo para você no amor. Mas um pouquinho antes tem essas outras energias aqui, que vale a pena cortar. Então, eu vou deixar a versão estendida, como eu falei para vocês. Versão estendida mais 18. Para quem escolheu o grupo 4 das florestas, com o número dos anjos 888, o que que tá vindo aqui no amor? O que que tá vindo no amor? Ok. Faz até sentido. Aqui é o número dos anjos, vale a pena procurar o que que significa aqui. Mas agora, olhando pro 8, né? O 8 é mudança, o 8 é uma mudança profunda, inclusive, que move montanhas, que traz um momento diferente. Para alguns de vocês, eu já vou dizendo. Que é um questionamento na própria fidelidade. Então, se vocês têm alguém, talvez vocês entrem numa fase ali de questionar. Eu gosto dessa pessoa? Eu me vejo com essa pessoa? Né? Ou se vocês não têm ninguém, tudo bem. Na verdade, aqui não tem muito uma energia de entrar em estabilidade. São duas cartas que falam sobre ter um alto poder de atração. E aqui a energia feminina ela fala mais alto, e eu tô falando de feminino e masculino na visão espiritual e não de homem e mulher. Então aqui é como se vocês estivessem com atratividades que a gente considera, grosso modo, né, do âmbito do feminino, tá? Então, coisas que são mais delicadas, de repente você tá numa fase muito charmosa, mas com delicadeza, de, por exemplo, a conquista que envolve uma risadinha, que envolve ali algo que é mais divertido e não tão direto, não tão assertivo, tá? Então, vocês estão com essa energia que é uma energia de sedução mesmo. Aqui a energia é de sedução. Então, vocês vão entrar numa fase em que a estética vai ficar bem importante para vocês, mas ao mesmo tempo também algo que é meio, como eu falei, meio que, né, até com aquela energia da serpente, assim, que é um pouco indireto, ao mesmo tempo é bastante sedutor, fala manso, fala o que é necessário para seduzir, fala com intenção até muitas vezes de seduzir. E vocês vão entrar num questionamento aqui, né, do o que que será que eu quero um relacionamento sério? Será que eu quero provar que eu conquisto alguém? Simplesmente tem o que eu sinto, e para algumas pessoas até, não sei porque eu falei alguém, então talvez seja para uma pessoa especificamente mesmo, mas para alguns, pode significar que vocês não querem estar de fato num relacionamento, que vocês querem explorar as opções de vocês
Ou que isso vai ser garantido? Do tipo, vocês tiveram um relacionamento de muitos anos, ou durante muito tempo vocês foram do tipo mais de submissão mesmo, né? Vocês foram mais submissos aos desejos da outra pessoa dentro da parceria. Então aqui tem um amadurecimento da sua energia, mas é como se você tivesse com a faca e o queijo na mão, do tipo, olha, agora, durante muito tempo eu já fiz muita coisa para os outros. Agora, simplesmente, eu quero ficar em paz. Então, tem a sedução pelo prazer aqui de seduzir na via positiva, lógico. Na via negativa é o que vocês já sabem, né? Seria para quem vai ficar muito diferente nessa energia, às vezes é seduzir por seduzir. E na via positiva é assim, não, eu sei quem eu sou hoje, eu sei como seduzir, eu conheço as minhas habilidades e eu quero aproveitar essa sensação maravilhosa que é de me achar uma pessoa bonita, me achar uma pessoa interessante, me achar uma pessoa inteligente. Você vai ouvir aqui muito nos próximos dias que você é uma pessoa muito inteligente, né? Talvez você tenha recebido alguma coisa que para as pessoas que vão se aproximar são como um ouro, tá? Então, para alguns é assim, vocês têm um diploma num lugar que a pessoa valoriza esse diploma. Para outros é vocês têm uma habilidade artística que as pessoas que querem a sua presença valorizam demais essa habilidade artística. Então, lembra, tudo é muito situacional, mas vocês vão ter algum título, alguma coisa, alguma habilidade que as pessoas que vão se aproximar vão colocar vocês aqui num pedestal, né? E aí é aquilo que eu falei, de um lugar, né, de repente um longo caminho pensando no que iria agradar um, o que iria agradar outra. Você simplesmente resolve falar assim, não, eu não quero agradar ninguém, eu sou assim e eu sou uma pessoa belíssima do jeito que eu sou e eu quero ver o que que vocês têm para me oferecer. Então é muito legal nesse sentido. Quem que tá vindo? Uau, uau. Então tá, então real aqui é um grupo que tá assim com mel, vai entrar numa fase de mel. Porque eu não vejo só pessoas que ficam ali gravitando ao redor. Eu vejo pessoas verdadeiramente se apaixonando, né, por você. E com isso vem uma grande responsabilidade, hein, gente? Não é pra deixar a pessoa se apaixonar se você não quer nada com a pessoa ali, não vai falar alguma coisa que vai. É lógico que a gente não controla o que a pessoa pensa, mas às vezes a gente consegue deixar bem claro que a gente não quer alguma coisa. Então aqui vocês estarão. Algumas pessoas vão entrar nessa energia mesmo da paixão, mesmo que vocês não desejem, tá? É algo que tá no caminho. Simplesmente, é como se chegasse aqui, é o seu momento. Ah, durante muito tempo eu quis fazer algumas coisas acontecerem. Fiz coisas aqui que eu não nem sempre desejei só pra agradar outra pessoa. E agora simplesmente, olha como eu sou uma pessoa incrível, né? Incrível, maravilhosa, né? Então aqui, quem vem? Uma pessoa muito. Tá bom, três pessoas especificamente podem ter um grande interesse em você. Ou até quatro. Para alguns serão quatro pessoas. E uma pessoa é mais significativa mesmo, alguém que você corresponde minimamente. Mas o que eu vejo é que vocês estarão, como eu falei, talvez vendo assim, deixa eu ver o quanto que a pessoa se dedica a mim. Então, deixa eu ver qual que é o nível de dedicação. É só realmente um elogio? É um elogio para como eu pareço? Ou é um elogio para aquilo que eu tenho? É um elogio para aquilo que eu fiz? Ou tem de fato no meu jeito, na minha essência, uma apreciação que vai durar no tempo? Então, talvez vocês testem a dedicação de algumas pessoas, mesmo. Eu sinto que vai ter a capacidade de vocês entrarem numa sintonia muito grande com uma pessoa específica, mas eu não consigo ver uma total confiança aqui da sua parte com relação a essa pessoa, porque, como eu falei, vocês vão fazer uma espécie de teste, e não no sentido negativo, né? Ficar testando, fazendo joguinho, não é isso. Mas simplesmente uma espécie de teste, assim, o que que realmente é permanente no amor? Por que que eu me comprometeria com alguém totalmente? O que que faz um relacionamento durar? Então é como se vocês vão receber alguns convites, presentes, enfim, e vocês vão testar,
né? Qual amor é mais dedicado? Gente, que loucura! É muita energia de amor aqui, muito de Vênus e tal. Então, realmente, aqui é o momento de vocês, né? Aproveitem, aproveitem, né? Alguns dias são de dificuldade, outros dias são de glória, e aqui é o momento de glória no amor. Então, para alguns, literalmente, vocês serão pedidos em algum tipo de relacionamento. Pode ser uma oficialização, de fato, a ideia assim, alguém vai expor para você que quer testar um relacionamento de uma maneira mais séria. Para outros, pode ter de fato um pedido de casamento, algo nesse sentido. Mas vocês vão perceber que algumas pessoas, até o que eu sinto, é tão a mais aqui, que você tá tão bem, você vai entrar numa fase tão em sintonia com quem você é, que algumas pessoas vão ficar indignadas que você não liga, tá? Então, de repente, alguém que estava muito acostumada aqui, uma pessoa muito acostumada a, eu quero chamar alguém para sair, a pessoa vai sair comigo. E aí você fala, não, não quero. A pessoa pode ficar em choque. E aí eu vejo que você vai até parte desse caminho aqui tem o propósito de ajudar essas outras pessoas, essas pessoas que vão te abordar, a aprender sobre esforço, sobre dedicação, sobre devoção no amor. Então vocês serão uma lição para algumas pessoas, né? E é uma lição sobre devoção. No mais, alguns sairão de um relacionamento, entrarão em outro. Outros terão muitas propostas aqui. Eu vejo quatro principais propostas. Um amor que pode funcionar muito durante o tempo e uma proposta amorosa. Então, isso é o que tem por vir. Eu vou deixar a versão estendida, mais 18. Para quem escolheu o grupo 5 das geleiras, com o número dos anjos 999, né, que vocês podem procurar o que que significa 999, número dos anjos. O que que tem por vir no amor aqui? Vamos ver. Eita, gente. Bom. Muita coisa. Para alguns tem a ver com descobrir algumas coisas no amor, tá? Então, descobrir traições. Gente, eu vou falar sempre o que tá aparecendo no jogo. Eu não vou ficar amenizando a leitura. Então, não deixe um gatilho ativar aí, né? Se você não quiser ver, saia do vídeo, né? Nada que você não esteja preparado para ouvir, não fique aqui. Aqui eu sinto que vocês vão. Ou vocês vão participar de uma situação de traição, do tipo, alguém vai te pôr numa situação de traição, sem a sua vontade. Ou você vai descobrir algumas mentiras. Aqui tem uma energia de descoberta, tá? Então, descoberta de alguns assuntos que podem deixar um pouco as suas energias mais indignadas, tá? Então, aqui para alguns tem a ver com. Descobri que eu achava ali que a pessoa era minha amiga, mas a pessoa ficava tentando seduzir a minha companheira, meu companheiro. Tava desconfiada aqui de uma pessoa, das intenções, e aí, né, você descobre que realmente a pessoa tem segundas intenções. Então aqui é tudo sobre descobrir algumas mentiras. Fazer uma limpeza mesmo, energética, né? Uma limpeza nesse sentido amoroso, mais espiritual. Porque às vezes, quando a gente descobre alguma situação que não é justa, a gente fica muito indignado. E isso às vezes tira a gente do sério. E o que acaba fazendo com que a gente faça algumas besteiras também diante do que a gente descobre. Então, aqui, assim, o que eu posso falar como conselho é muita, muita calma, muita paz. E sempre pensa assim, que as coisas não são pessoais. É difícil entender isso de verdade. Eu tô falando, mas eu tenho dificuldade igual. Quando tem um tipo de ataque, lembrar que não é pessoal, né? Que a pessoa que ataca a gente, o problema é ela, não a gente, né? Então, quando ela tá atacando, quando a pessoa tá atacando, tem a ver com algo que não tá muito bem resolvido ali dentro,
certo? A não ser que seja uma defesa, né? Defesa é diferente, mas um ataque aqui vai falar sobre a pessoa. E talvez você fique, entre numa energia de indignação ou de finalmente, assim, se você durante muito tempo pensou, nossa, eu tô louco, tô acreditando, tô desconfiando disso, daquilo, né? Tô louca, desconfiando disso, daquilo. Então, pode ser que algumas coisas sejam reveladas aqui. Algumas coisas sejam reveladas. Agora, se você fez parte de alguma coisa mais tensa e que envolvia algum engano, também pode ser que seja revelado aqui. Então, muita proteção, né? Eu acho que todo mundo passa por um caminho mais difícil, né? Momentos mais difíceis e momentos mais tranquilos. Então, o presente que eu vejo que vocês vão receber é uma verdade. Vocês vão saber de uma verdade. E isso vai ser libertador para vocês, tá? Então aqui tem a ver com cortes, finalização de uma situação que é mentirosa, de uma situação que envolve engano. Para alguns de vocês, tá num sentido bem menos aí espiritual, tem a ver com, de repente, vocês não estão ainda preparados para um novo amor, ainda estão em algum processo de cura. Às vezes vocês não, né, não estão ali numa fase boa para ter um envolvimento, então tem uma coisa de uma distância, de repente vocês, na verdade, não vão querer falar muito com ninguém, não tem uma abertura tão grande, porque talvez exista muita desconfiança, ainda não tem aqui um equilíbrio para entender o amor, sobre o amor, né? Mas eu vejo um pouco, talvez ali, uma figura mais tensa perto de você, por isso que tem a energia de corte, né? Aqui pode ser um amigo, uma amiga, que não é tão amigo, tão amiga, ou uma pessoa, como eu falei, uma pessoa conhecida que tenta atrapalhar a sua vida amorosa. Para outros, pode ser que você descubra aqui alguns segredos de alguém e que você fique na dúvida assim: eu conto ou não conto? Por exemplo, às vezes alguém que tem um relacionamento com uma pessoa que você gosta dá em cima de você. E aí você fica aí, eu conto ou não conto isso? Eu conto ou não conto? Né? Mas eu entendi certo ou entendi errado? Então, vocês vão ter que organizar algumas verdades aqui. A energia de corte, ela é muito mais forte do que a energia de uma abertura no amor. Mas isso pode ser para um relacionamento passado também, para uma situação passada. Então, vamos ver o que que tá vindo aqui no amor. Uau! Olha, eu não olho as cartas, tá? Isso aqui é corte, isso é corte também. Reparem como tem foice aqui, tem foice aqui. Então, gente, que loucura, gente! Peraí que eu esqueci essa carta. Ah, não, essa é para depois. A Kundalini invertida tem tudo a ver com a raposa, porque o que eu sinto, existem coisas falsas aqui. Esse é um grupo que realmente trouxe algumas, entre aspas, ameaças. Então, a pessoa que tá chegando, ou a pessoa que tá se envolvendo aqui na sua vida amorosa, talvez seja uma pessoa um pouco falsa. Então, o que você vai precisar entender é reorganizar os pensamentos, entender aqui. Tem verdade nisso que eu tô vivendo? Ou tem verdade nessa pessoa que tá chegando? Então, você vai ter que ali ir com muita calma. Se você tá conhecendo alguém agora, você vai ter que ter muita cautela. E sobre uma pessoa do passado, é finalização, finalização, não tem mais o que fazer, corte, corte. Então, é lógico, né? Siga a sua intuição. Não vou tomar uma decisão por você, siga a sua intuição. São interpretações, mas a energia aqui é muito, muito forte, muita ênfase mesmo, numa espécie de engano aqui e que precisa de finalização. Então, para as próximas energias, você vai precisar ter um pouco de cuidado, cautela, vai com um passo de cada vez, né? Porque tem uma energia aqui muito intensa de indignação. Então, um passo de cada vez, para também não pensar de repente que todo mundo que chegar vai ser do mesmo estilo dessa relação aqui ou dessa pessoa que já esteve, né, na sua vida. Como vai ser? Então, aqui a energia da solidão. Aqui, de fato, no amor, pode ser que vocês precisem ficar um pouco
em solidão mesmo, né? Então, que vocês de repente estavam ali vivendo no meio de pessoas muito enganosas, né? É a palavra que tá vindo. E vocês precisam agora se recompor de alguma forma ou pensar assim: não, eu quero mudar o meu ambiente, eu quero. Não quero ficar me iludindo, né? Não quero ficar entendendo coisas que não correspondem à realidade mesmo. E aí, para isso, eu vou precisar de um tempinho aqui de solidão, de reclusão, né? Pensar direito nessas opções. Vejo opções, eu não vejo, né, aqui que não tem, mas talvez quem queira você não esteja olhando, e você ainda esteja olhando para uma situação meio que envolve um certo engano ou que te enganou muito no passado. Então, aqui envolve uma reestruturação da sua parte. De qualquer forma, eu vou deixar a versão estendida 18+, né, falando sobre as suas energias, mas de uma perspectiva mais 18. Bom, gente, essa foi a minha leitura. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo.